Eu não sei por que muita gente ainda erra questões por causa das unidades de comprimento. O metro, quilômetro, decâmetro, enfim. Na aula de hoje eu vou falar especificamente deste assunto, mas vou trazer também algumas curiosidades sobre o Sistema Internacional de Unidades, que é um tópico interessante e que persegue muita gente em diversos assuntos aí dentro das exatas, na química, na física. Então vou trazer essas informações hoje para vocês. Espero aí que você goste, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e a gente inicia a nossa aula já já. Fica aí e vem comigo, pessoal. Bom, pessoal, a aula de hoje, o tópico da aula de hoje é sobre esse carinha aqui, ó, a unidade de comprimento, que seria no caso aqui, a unidade base seria o metro, a unidade base seria o metro. Só que eu achei por dever, para que a aula ficasse mais interessante, mostrar para vocês aqui também o nosso Sistema Internacional de Unidades, que há muito tempo atrás, né, vamos imaginar uma situação onde eu quisesse vender algo e eu dissesse para você, ó, o metro aqui no meu país é desse tamanho aqui e o metro tá R$ 20. Então, tome aí, você está comprando R$ 20 o metro. Só que o metro no seu país pode ser de outro tamanho. Então, isso comercialmente seria motivo aí de muitas brigas, né? Então, é por isso, pessoal, que a gente criou, né? O ser humano criou isso aí lá por volta de 1789, se não me engano, lá na França, criou o sistema métrico decimal. Veja, tinha outro nome, um tempo, acho que por volta de 1960, aí a gente tem o que é hoje, que é o Sistema Internacional de Unidade. Então a gente precisa ter padrões internacionais para que o metro aqui seja a mesma coisa que o metro lá na Europa, lá na África, lá no, nos Estados Unidos, na Oceania. Enfim, a gente precisa ter parâmetro, tá bom? Então é por isso que eu trouxe essa tabelinha aqui para vocês, para a gente entender bem que a gente tenha, existem as unidades de base. Então, assim, pessoal, essa tabelinha que vocês estão vendo aí é o básico, é a nossa referência. Todas as outras unidades que você conhece, por exemplo, volt, para diferença de potencial, deixa eu pensar em outro, metro por segundo na velocidade. Todas essas unidades são unidades derivadas, são unidades derivadas. O litro, por exemplo, que fez parte do sistema métrico decimal, né? No sistema métrico decimal a gente tinha litros, a gente tinha o quilograma e o metro. Tinha apenas esses três, essas três referências. Com o tempo, aí no sistema internacional de unidades, começou a aparecer mais unidades básicas, unidades de base, que vocês estão vendo aí nessa tabela. O que tem hoje está nessa tabela. Claro que com o tempo vai aparecendo uma unidade ou outra, mas o que a gente tem hoje são essas aí, e elas são o quê? As unidades de base. Por que eu estou dizendo isso? Porque quando apareceu os múltiplos e submúltiplos, eu vou trazer nesta aula aqui para você, ó. Então a gente vai falar dos múltiplos e submúltiplos também, pessoal. Esses múltiplos e submúltiplos, eles vão agregar a essas unidades de base. Então, por exemplo, quilômetro, decímetro, ó, o deci, o quilo são múltiplos, é um múltiplo e um submúltiplo. Eles estão agregados aí a quem? Ao metro. Então, quilômetro, decâmetro, decímetro. Então, todos esses prefixos eles vão se agregar aí, ó. Eles estarão agregados à nossa unidade de base. Tranquilo, isso é muito importante, pessoal. E o mais importante de tudo isso é que a gente entenda que existem parâmetros para que o metro aqui no Brasil, ó, coloquei isso aqui como medida padrão, ó, essa medida aqui vai ser 1 metro, pessoal. Vou até colocar aqui, ó, 1 metro, tá? Esse 1 metro, ele vai ser igual em todos os lugares se eu utilizar algo como um parâmetro. E há muito tempo atrás, o parâmetro era o seguinte, ó, você pega a distância entre o Polo Norte e a linha do Equador. A décima milésima parte dessa medida vai ser o metro. Só que viram que era um pouco complicado e não seria tão exato se a gente tão simples, né, encontrar essa medida, ou ter isso como parâmetro. Então a ideia foi o seguinte: você pegar aí a distância que a luz percorre no vácuo, tá? Ou seja, não tem atrito, não tem intempérie, não tem nada lá no vácuo, a distância que ela percorre em, olha só, então vou colocar aqui a velocidade aproximada da luz, tá, pessoal? 300 milhões, ó,
300 milhões. Então, 1 sobre 300 milhões segundos, divide isso aqui, vai dar um número muito pequeno. Esse vai ser o tempo da nossa referência. Você vai calcular a distância que a luz percorre nesse tempinho aqui, pessoal. Essa distância vai ser o metro, que vai ser o mesmo tamanho aqui no Brasil, lá na África, lá nos Estados Unidos, lá na Europa, na Oceania, enfim, em qualquer lugar do mundo. Beleza, pessoal? Então essa é a ideia do Sistema Internacional de Unidade. Seria interessante vocês entenderem um pouco, né, pesquisarem um pouco mais sobre qual é o padrão da massa, do quilograma. Um quilo aqui é a mesma coisa que um quilo em outros lugares. E por quê? É bom fazer essa pesquisa, tá, pessoal? Isso é muito interessante. Complementem aqui esse vídeo pesquisando mais sobre essas outras unidades de base, tá? E lembrem-se que as unidades derivadas, elas têm como referência essas unidades aqui. Tranquilo? Fica aí, pessoal, que agora a gente vai para os múltiplos e submúltiplos. Bom, como eu já falei para vocês, a nossa referência, a nossa aula hoje é sobre esse carinha aqui, ó, o metro, a unidade de base, né? Do que, pessoal? Da unidade de comprimento, tá? A gente tá falando com comprimento. Então, ó, esse carinha aqui é a nossa referência. Então, ele vai ter, ó, múltiplos e submúltiplos. E por que existem os múltiplos e submúltiplos? Pra gente economizar tempo, tá? Podemos dizer assim. Porque, olha só, imagine eu querer sair do Brasil até a nossa querida África. Vamos imaginar que daqui para um determinado país lá tenha 8 mil quilômetros. Veja, eu escrevi 8 mil quilômetros porque eu utilizei aqui, ó, um múltiplo do metro. Mas, pessoal, se eu fosse trabalhar apenas com metro, fosse a nossa referência, 8 mil quilômetros, e a gente já vai aprender a fazer isso, significa 8 milhões, ó, 8 milhões de metros. Isso daqui até a África. Então, imagina um país mais distante, né? Um continente mais distante do Brasil. A gente teria uma distância um pouco maior. Então, observe que utilizar múltiplos faz a gente economizar aí em contas, né? E em dígitos também. Beleza? Facilita a nossa escrita. Da mesma forma, vamos imaginar aí a distância entre átomos, sei lá, ligações aí químicas, né? Então essas distâncias são muito pequenas. Se eu fosse trabalhar isso com metro, por exemplo, isso aqui poderia ser 0,000000001 metro. Então olha só, pessoal, trabalhar com um micrômetro, um nanômetro, poderia ser um pouco mais simples, tá? A gente poderia diminuir um pouco a quantidade de dígitos aqui trabalhados, inclusive fazendo contas também. Então essas as nossas contas matemáticas poderiam ficam mais simples se utilizarmos os submúltiplos e também os múltiplos. Tranquilo, pessoal? Então é por isso que existem esses dois carinhas aí para nos ajudarem, tá? Então, olha só que interessante que eu gostaria de compartilhar com vocês. Então, aqui está a nossa referência. Pessoal, para cada múltiplo, por exemplo, deca, hecto, quilo, mega, giga, deci, centi, mili, micro e nano, vocês vão ver que eles têm um símbolo aqui, ó. Eles possuem um símbolo. Eu vou até grifar aqui, ó. Então, aqui, ó, tenho o D, o C minúsculo, o M minúsculo, esse micro aqui, N minúsculo, ó, DA, para não confundir com o Dzinho daqui, tá? Então, observe que se eu estiver trabalhando com metro, que vai ser a nossa referência, ó, a nossa referência é o metro. À direita dele eu vou colocar quem? Eu vou colocar os nossos submúltiplos. Então, aqui, os submúltiplos do metro vai ser o quê, ó? Decímetro. Então, eu vou colocar aqui o D, ó, D, e a nossa referência que é o metro. Decímetro é a décima parte do metro. Então, se eu pegar o metro, que é essa aqui, vamos imaginar que isso aqui fosse a nossa referência de metro, e dividir ele em 10 partes iguais, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, vamos imaginar que aqui tivesse 10 partes iguais, tranquilo? Não leve em consideração a minha divisão aqui. Então, pessoal, essa distância aqui, ó, essa mínima distância aqui, a décima parte do metro, seria 1 decímetro, beleza? Então, aqui eu tenho 1 decímetro. Então, observe que 1 metro tem 10 decímetros. Então, é por isso, ó, se você quiser transformar uma unidade que está aqui para a direita, então a gente multiplica por 10, ó. 1 metro tem 10 decímetros. Então, vocês vão ver que essa ideia sempre vai servir para os outros submúltiplos. Então, por exemplo, quem é o próximo aqui, ó? Centímetro. Então, vocês vão ver
que o fator é 10 elevado a menos 1. Quem viu a nossa aula aí de potenciação, né, as nossas aulas de potenciação, vai lembrar que isso aqui, 10 elevado a menos 1, nada mais é que 1 décimo. Não é isso, pessoal? 1 décimo. Tá? Então, 1 décimo de alguma coisa. Ó. Isso aqui é 1 décimo do metro. Tá? Aqui é 1 centésimo do metro. Aqui é 10 vezes maior que o metro. O decâmetro é 10 vezes maior que o metro. Então, por exemplo, ó, se eu colocasse aqui, ó, o decâmetro. Então, para não confundir com esse D aqui, eu vou colocar o DA. Tá? Então, ó, decâmetro. Então, 1 decâmetro, ele tem 10 metros. Então, observe, eu até fiz um exemplo aqui, ó, que 1 decâmetro tem 10 metros. Com esse exemplo aqui, ó, pessoal, vamos imaginar que eu tenho aí 10 metros. Ó, eu tenho 10 metros, vai ficar até ruim de enxergar esses 10 metros. Então, eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um zoom aqui nessa região. Ó, eu tenho aqui, se você contar, 10 metros, tá? Esses 10 metros, eles, na realidade, significam o quê, pessoal? Pela olhinha ali, ó, isso aqui significa 1 decâmetro, tá? Deixa eu escrever melhor aqui, ó, 1 decâmetro, que escreve assim. Então, 10 metros tem 1 decâmetro. Tá? Facilita a nossa escrita. Então, é por isso... Ó, deixa eu agora voltar aqui para a nossa realidade, né? Então, aqui, ó, é 1 decâmetro, ele vai ter 10 metros, como vocês estão vendo aqui, ó. Ou 10 metros, então, eu vou escrever aqui, ó, 10 metros, eu tenho, como a gente viu, 1 decâmetro, não é isso? Tem 1 decâmetro. Então, daqui para cá, eu vou dividir por 10, beleza? Então, eu vou dividir por 10. Isso é muito importante, pessoal, a gente saber. Essa tabelinha, a gente utiliza bastante, né? Na verdade, a gente utiliza mais ela. Então, a gente sempre utiliza esses submúltiplos aqui, ó, até o mili, e os múltiplos até o quilo, né? Então, ó, vai ser até aqui, ó. Beleza? Então, vocês vão ver que um quilo, que é o quilômetro, vocês vão ver que também vai ter o quilograma, né? Vai ter o quilolitro, que não está dentro do sistema internacional de unidade, mas faz parte. Então, ó, decâmetro, ele estaria aqui. O próximo seria quem, pessoal? Hectômetro. Então, ó, o H, então H minúsculo, né? Então, vou colocar aqui, ó, o H minúsculo seguido da unidade de base, tá? E aqui a gente vai ter o quilômetro, ó. Quilo, então aqui é um prefixo, quilômetro. Então, ó, essa aqui seria a nossa unidade base. Vocês vão ver que 1 quilômetro, se eu quiser transformar em metro, eu vou ter que multiplicar por 10, ó. Toda vez que eu quero ir para a direita, esse aqui é sempre 10 vezes menor que esse. Ou esse é sempre 10 vezes maior que esse, tá? Então, 1 quilômetro tem 10 hectômetros. 1 quilômetro tem 10 hectômetros. 1 quilômetro vai ter 100 decâmetros, 1 quilômetro vai ter 1.000 metros, ó, como vocês estão vendo aqui, ó, 1 quilômetro tem 1.000 metros, é 10 elevado a 3, tá, pessoal? Então, isso é muito importante, a gente já tem o mega, giga, tem outros aqui, eu coloquei apenas os mais interessantes, né, que sempre aparece pra gente aí, tá? Então, é por isso, ó, é aqui pra finalizar, vou colocar aqui pra vocês, ó, a gente tem o milímetro, tá? O milímetro. Pessoal, interessante eu trazer aqui para vocês, né? Muita gente vai dizer, tá, eu vi ali em cima, na unidade de base, que para massa a gente tem um quilograma. Então, quer dizer que na base aqui a gente vai ter o quilograma, aí vai ter os submúltiplos e os múltiplos dele também, tá? Só que por questões históricas, a gente não vai ter o quilograma aqui, ó. Por exemplo, se eu quisesse colocar um múltiplo no quilograma, eu teria ali, sei lá, miliquilograma, né, ou centiquilograma. Não, pessoal, aí a gente vai utilizar aqui um submúltiplo do quilograma, que é o grama, para esse carinha aqui, vai ser a nossa referência na escrita. Isso aqui é por questões históricas, porque o quilograma, ele já nasceu, podemos dizer assim, com o nosso múltiplo aqui, ó, com quilo aqui, com esse prefixo. Então, é por isso que a gente utiliza o grama nessas referências. Então, ó, quilograma, decigrama, centigrama, miligrama, é tudo referente a esse carinha aqui. Tranquilo, pessoal? Então, era isso que eu tinha para hoje para vocês. É interessante a gente entender isso aqui, muito interessante a gente entender isso, porque quando a gente for trabalhar com áreas, perímetros, tá? E outros assuntos aqui na geometria, vocês vão precisar dessa base aqui. Tranquilo? Espero que vocês tenham gostado. A gente se vê
na próxima aula, pessoal. Aproveite aí para curtir o nosso vídeo, tá? E se inscrever no canal. Curta aí se gostou, tenho certeza que você gostou, para ajudar o nosso projeto a chegar em muitas pessoas aí. Beleza? Então, ó, deixa aqui meu muito obrigado e até a próxima. Valeu!